Você que acompanha a programação da TV Câmara, seja muito bem-vindo ao Ponto de Vista, o programa de debates do canal Legislativo. O Ponto de Vista desta semana, ao contrário do que você de casa está acostumado a acompanhar, hoje a gente vai valorizar, né, pessoas que fazem trabalhos voluntários, que doam parte do seu tempo, né? Coisa escassa nos dias de hoje, né? Que a gente vive numa correria danada. Então, hoje nós vamos destacar e valorizar pessoas que prestam serviços voluntários em áreas distintas, né? Aqui em Sete Lagoas, e que têm o único objetivo de ajudar outras pessoas sem absolutamente nada em troca, apenas pelo prazer de fazer o bem ao próximo, né? Conosco, nesta semana aqui no Ponto de Vista, estão a Rayene Reis, a Rayene, que tem uma lista extensa aí de trabalhos voluntários, né, Rayene? Muito obrigado. Verdade. Por ter atendido o nosso convite, é um prazer tê-la conosco, viu? Conosco também a nossa colega Valdete Sena, que já participou em outras oportunidades aqui do Ponto de Vista. Valdete também faz um trabalho muito bacana, é com o pessoal da igreja, né, Valdete? Verdade. Que você frequenta, né? É. Muito obrigado pela participação mais uma vez, agradeço. Viu? E por último, a Cristina Oliveira, mais conhecida como Tina, que é presidente da Adoularset, que são as doulas, né, que fazem um trabalho magnífico no Hospital Nossa Senhora das Graças, que vai partilhar conosco aqui um pouco das suas experiências. E a gente já começa, Cristina. Primeiro, eu queria, claro, te agradecer por ter aceito o nosso convite, participar conosco aqui. Como que começou o seu trabalho lá com as doulas, Cristina? Obrigado mais uma vez. Nós é que agradecemos. Boa tarde a todas. Bom, o meu trabalho voluntário eu comecei em 2012, né? Mas as doulas já estão aí há 7 anos, mais ou menos, 7 para 8 anos, já existe o projeto. É, eu fazia um trabalho voluntário no hospital municipal e uma das voluntárias do hospital fazia esse trabalho voluntário de doula, né? Me falou a respeito e eu me identifiquei muito e fui. E você já fazia outro tipo de trabalho voluntário lá com as doulas? Foi a primeira experiência sua em doar mesmo seu tempo para ajudar outras pessoas? Não, não. É, desde pequena eu já gostava mesmo de ajudar, né? Tudo que tinha, uma gincana, alguma coisa que era para ajudar o próximo, eu gostava de estar participando. Mas antes das doulas eu fazia um trabalho de voluntária lá no Hospital Municipal. Lá tem as voluntárias, você, né? Participava do grupo da Avon, das voluntárias do Hospital Municipal. Sim. Que é um trabalho também magnífico. A gente já teve a oportunidade de mostrar aqui na TV Câmara. E lá na Adoularset, Tina, como que... muita gente já conhece o trabalho, muita gente ainda não sabe. Como que funciona o trabalho lá no Nossa Senhora das Graças, na maternidade? Bom, a doula, né, ela vem do grego, né, que é mulher que serve. Então, são mulheres leigas, né, nenhuma tem, não é enfermeira, não é técnica, são mulheres leigas de casa que têm disponibilidade e amor no coração para doar. Então, é um plantão de 12 horas, né, que a gente faz quando a mulher é admitida para a entrada do parto, né? A gente já tem lá dentro uma de nós esperando, né? O que que a gente faz? A gente ajuda, né? No processo de tranquilizá-las, de levar amor, de dar carinho. Ajudamos também com massagens, banho, né? Que a água, comprovadamente, ela acalma, né? Em 90% a mulher. Então, o nosso trabalho é de quê? É de amor mesmo, de atenção, de acolhimento, acolher a mulher naquele momento que é difícil, né? É um momento difícil, que ela tem tanto medo, né? Então, a gente está lá para poder mostrar que não é. Vão enfrentar com coragem, não tenha medo, você pode, você consegue. Legal, muito bacana. Daqui a pouco a gente vai falar muito mais sobre isso. Queria ouvir você, Valdete, falar um pouquinho pra gente. Você participou conosco aqui, foi sobre doação de sangue, né? Sim. Que não deixa de ser um trabalho voluntário também muito importante, que é doar sangue. Mas fora isso, você desenvolve outras atividades voluntárias. Conta pra gente um pouco como que começou, como que funciona.
Na realidade, assim, eu gosto muito de ajudar as pessoas. Pena que não tem condições, vamos dizer, nem financeira e nem o tempo. Então, acaba que limita a gente. Mas eu sou da Igreja Batista Nacional e a minha igreja, nós gostamos muito dessa parte de ação social, de ajudar as pessoas. Então, há muitos anos atrás, a gente ajuda as pessoas com visita nas casas, as pessoas carentes, as pessoas que estão precisando. Temos também um trabalho também lá na igreja com cestas básicas, que a própria igreja, né, em si mesmo, elas se mobilizam e cada membro ajuda com o que pode. E a gente ajuda as famílias carentes que precisam. Ano passado mesmo, fomos para, 2 anos já, para o Vale de Jequitinhonha. Que legal. E levou um ônibus cheio de alimentos, roupas de cama, para poder estar ajudando as famílias ali carentes que estavam passando por necessidades. E também temos também, eu sou líder de senhoras ali na igreja, e nós fazemos um trabalho também de visitar hospitais, de visitar asilos, casas de recuperação. E tem mais ou menos quase um mês fizemos a visita ali no asilo, que para mim foi uma experiência maravilhosa. Foi a segunda vez que eu fui, mas a primeira, assim, não foi totalmente... Vamos dizer que foi um grupo maior, foi a primeira vez, ficamos maravilhados com o lugar, com o pessoal, mas dessa vez nós fomos diretamente para estar aquele contato físico mesmo, pessoal mesmo, com os idosos. Então, assim, eu amei, foi uma experiência maravilhosa e espero voltar mais. E vamos agora para a casa de recuperação. Eu não tenho ainda o local, o endereço, mas a minha igreja já tem e nós, senhoras, vamos estar indo fazer também esse trabalho social nessa casa de recuperação, porém é feminina. Ah. Nós vamos estar na casa de recuperação de feminina e não masculina. Muito bacana. O trabalho voluntário é tão importante que tem uma lei que rege, que é a Lei 9608 de 98, né, que define o trabalho voluntário como atividade não remunerada prestada por pessoa física e entidade pública de qualquer natureza, ou seja, tem um amparo até legal diante da importância que se tem hoje esse tipo de atuação. Rayane, conta pra gente um pouquinho da sua história, como que começou. Você que tem uma extensa lista aí de serviço voluntário prestado, né? Digamos que eu saio em busca de sempre fazer algo. Eu era muito nova, eu aprendi com minha mãe. A minha mãe, eu venho de nós somos Você seis começou, irmãos. Você começou muito nova? Como se ela fosse muito velha agora. Era criança, praticamente. Mas eu aprendi com minha mãe. Nós temos, são seis filhos, e minha mãe cuidou dos seis filhos sem a presença do pai, e mesmo assim ela sempre dividia, ajudava um vizinho, dividia um alimento, levava alguma coisa, um agasalho, separava uma roupa que não servia, doava para alguém. Então a gente consegue perceber que, mesmo a gente tendo muito pouco, a gente sim consegue ajudar o próximo. E por que não fazer? Se você tem um pouquinho, vamos dividir. Se você não tem, recorra a quem tenha. Uma coisa que eu faço bastante. Eu estou sempre ajudando alguém e a maioria das vezes eu não tenho condição de ajudar. De ajudar aquelas pessoas, mas o que eu faço? Eu saio buscando, eu saio pedindo, não tenho vergonha, eu peço mesmo, meus amigos já sabem. Sempre quando recebe o WhatsApp, já vem a Rayane pedir alguma coisa. Mas é para o bem, o bem volta para a gente, faz bem a gente fazer alguma coisa de bom para as outras pessoas. E eu ajudo individualmente várias famílias. Eu tenho Bernardo atualmente, por exemplo, que ele tem uma doença que eu não me recordo o nome, mas tem uma doença no intestino e tem uma deficiência no palato. Ele tem uma deficiência, a boquinha dele é aberta, vai até o nariz. Então, assim, é uma criança de 6 meses que já está sofrendo desde quando nasceu. Aí a gente está em busca de conseguir fazer a cirurgia, de fazer os exames, de arrecadar dinheiro, de arrecadar fralda, leite, alimento, ajudar a família que mora de aluguel. Então, são várias famílias que estão precisando, tem muita gente que está precisando de ajuda e que precisa de pessoas como nós, para poder estar arrecadando, para poder estar levando um apoio, um auxílio a essas famílias. E participo já há 5 anos do Viana, o Viana de Carvalho, que tem um trabalho assim maravilhoso. Eu acho que todos deviam conhecer e participar um pouquinho que seja. Lá nós arrecadamos, final de ano, 850 cestas em média, para distribuir em alguns bairros, a maioria deles no Cidade de Deus. É uma coisa assim muito organizada, a gente não distribui. Eu já vi várias vezes no Cidade de Deus, mesmo o pessoal para um caminhão, sai distribuindo, atropela a criança, machuca, um caindo em cima do outro. Não, a gente trabalha de forma organizada, com fila. Cestas básicas, por exemplo, a gente entrega nas casas das pessoas.
que é para não correr o risco de machucar a pessoa, para não correr o risco de uma pessoa ganhar mais vezes a outra que precisa ficar sem. É, nós temos o Campanha do Agasalho, a gente tem a festa do Dia das Crianças, que também é gigantesca lá no Cidade de Deus, que a gente distribui brinquedo, o kit de higiene bucal, que a gente distribui escova, creme dental, sabonete, distribuímos brinquedos, surpresinhas, que a gente dá o doce, mas incentiva a criança a escovar. O último ano a gente até conseguiu montar um lavatório, e as crianças escovavam lá e a gente auxiliava, escovava, conseguimos levar salão de beleza para lá. Então, assim, é um projeto que a gente tenta abranger o maior número de pessoas possível. Eu acho que é um projeto que muitas pessoas deveriam conhecer e participar, porque é muito bonito. Sem contar que o Viana ainda distribui, ele dá assistência a algumas famílias mensal. É, eu não me recordo a quantidade correta, mas é em média 60 cestas básicas por mês. Que são as famílias que têm assim, uma dificuldade maior e que são assistidas e que eles fornecem aquela cesta básica para estar dando um auxílio mensal. É muito bacana isso. Você falou uma coisa interessante, que não tem vergonha, que pede mesmo para os amigos. E nisso, eu queria até te perguntar, porque tem muita gente que tem vontade de ajudar e não sabe como. Né? E você é uma dessas que faz essa intermediação entre quem quer ajudar e quem precisa ser ajudado. Pode me procurar, né? Lá, meu Facebook é Rayane Reis, pode me procurar, que eu estou sempre à disposição de ajudar alguém. Estou procurando pessoas que queiram como nos ajudar. Como identificar quem que quer ajudar de alguma forma e não tem como? É na conversa? Como que é esse trabalho? Eu acho que assim, vai mais a conversa mesmo. Às vezes você está fazendo alguma coisa aí, eu conto bastante quando eu estou conversando com alguém. Então a pessoa, eu quero ajudar ou eu quero fazer também, eu quero participar. Então assim, procure gente. No Facebook, por exemplo, tem várias pessoas que querem ajudar, tem inclusive até grupo de doação. Eu até pretendo criar um grupo onde a gente vai reunir só pessoas que queiram ajudar para poder estar participando, estar fazendo coisas e, inclusive, até informando também pessoas, famílias que estejam precisando de alguma coisa e que a gente não conhece. Então, eu acho que a ferramenta que a gente tem aí, o WhatsApp, o Facebook, a rede social, ela é muito válida e necessária para poder abranger ainda mais essa boa atitude. Com certeza. Agora, eu não sei se foi a Valdete ou se foi a Tina, a Cristina, que citou aqui com relação ao tempo, que é um pouco escasso. Onde conseguir, Valdete? Porque a gente tem as atividades rotineiras do dia, de casa, do trabalho, e tem o serviço voluntário. Então, como administrar o tempo para que tenha-se tempo de fazer algum serviço voluntário? Como que você faz? Qual que é a receita? Primeiro, assim, é o amor que me move mesmo, né? E não deixa você esquecer. Porque na sua correria, você acaba lembrando, gente, estou em falta com alguma coisa, né? Preciso estar revendo o meu tempo. E aprendi também que o tempo da gente, na realidade, nós fazemos o nosso tempo, né? Quando você já tem aquele foco, você tem isso no coração, você faz o seu tempo, ainda que seja pouco. Essa última mesma visita no asilo que eu comentei para vocês, foi de 3 a 5, porque era o tempo que eu tinha e consegui mobilizar mulheres para levar lá nesse tempo. Então, pelo fato de eu estudar, eu largo o serviço aqui, vou direto para casa, pego os materiais de escola e vou estudar. Então, realmente, tem que ser o amor. Porque se você olhar o cansaço... Porque a jornada aqui não é fácil, não, né? Se você olhar o cansaço, a correria, né? Você não vai fazer. Mas a receita que eu falo, que comigo tem funcionado, Marcelo, é o amor. É o amor mesmo e o foco, é o objetivo, é você parar e pensar, puxa vida, né? Tem gente que está precisando de mim. Então, se você não fazer, se igual a Rayane falou, né? Você tem que ser um instrumento. Quando você é um instrumento, você acaba que... Você faz o seu tempo, né? É verdade. Eu tenho feito esse tempo e tem dado certo, graças a Deus. Que a gente pensa que a gente está fazendo bem para o próximo. Não sabe bem o que faz pra gente. É mentira, a gente tá fazendo pra gente. É verdade. É muito gratificante quando você participa de um evento, quando você ajuda alguém, quando você ajuda uma criança, principalmente criança. O que você recebe de volta, o carinho, a atenção, aquele abraço apertado, aquele obrigado, isso é muito gratificante, isso eu acho que é o melhor de tudo. E a gente que engana que a gente está ajudando, a gente está ganhando mais ainda. É. Tá certo. Daqui a pouquinho a gente vai voltar para falar mais sobre isso. A Tina também, quando a gente conversava para ela vir aqui, era o programa. Marcelo, eu estou muito agarrada aqui hoje, você desculpa a correria, mas sempre tem
arruma um tempo, né? Ela vai falar um pouco mais de como que funciona o serviço das doulas lá na maternidade do Nossa Senhora das Graças. Você continue conosco, é um instante só. Estamos de volta com o programa Ponto de Vista e essa semana a gente está reconhecendo aqui o trabalho voluntário. Eu queria ouvir da Tina um pouco mais, porque a gente falava aqui no bloco anterior, né, Tina, sobre conseguir administrar o tempo para fazer o nosso serviço voluntário. As doulas lá na maternidade do Nossa Senhora das Graças têm uma escala e um plantão de 12 horas. Como que administra esse tempo? Como que vocês se organizam lá? Pois é, na verdade, o plantão, o trabalho voluntário da doula é um trabalho assim, maior em tempo, né? Porque é um trabalho... cada doula tem um dia na semana para fazer esse trabalho. Hoje vocês são quantas doulas? Hoje, atuantes, tem 18 atuando, tá? Então, né, durante o dia, a gente tem mais doulas. Esse plantão começa às 7 da manhã e termina às 7 da noite. E à noite a gente tem mais dificuldades em ter doulas, porque pega de 7 da noite às 7 da manhã. Então, como ela falou, as duas falaram aqui, nossas amigas, que o trabalho de voluntariado simplesmente nada é mais que amor, doação, solidariedade, né? Que é o que a gente vê que as pessoas estão muito carentes, muito carentes desse sentimento, do acolhimento. Então, assim, o tempo é aquilo que cada um desenvolve seu tempo. E quando a gente não está no plantão, quando não dá para você ir uma semana, ou tem algum problema, ou você adoece, seu coração está lá. Porque é cada história que a gente conhece, vivencia, né? Você entra na história de uma outra pessoa. E são tantas histórias bonitas que você vê que o problema que a gente tem é pequeno, mediante a extensão de um problema de um outro. Porque começa ali com o aconchego nosso, mas vai se tornando amizade. Aquele tempo é um tempo grande, às vezes algumas ultrapassam as 7 horas, né, de trabalho, de parto. Então, naquele tempo, você vai conhecendo a vida de cada uma. E é tão bom, gente, faz tão bem, que parece um vício, né? Uns têm vício pela bebida, outros... A gente tem vício no amor ali. A gente está precisando, né, de muitas pessoas que tenham amor, solidariedade no coração. Nós estamos em busca de mais doulas. A gente tem uma dificuldade à noite, então a gente está procurando pessoas que queiram se ingressar com a gente. Existe treinamento, tá? Para ser doula precisa de treinamento. E quem faz esse treinamento? São vocês mesmos? Somos. Tem uma equipe, a gente tem uma equipe de treinantes, né? E passam por processo de psicológico, passam de campo também, né? A gente faz um tempo também o trabalho com elas para ver se as pessoas vão ter suporte, né? Para estar dando suporte a uma outra pessoa. Tem algum pré-requisito para quem, para a pessoa que quer ser uma doula? Ela precisa atender alguma exigência ou não? Bom, primeiro, amor, né? Doação. E segundo, lógico que para trabalhar, a gente trabalha dentro do hospital, né, dentro do bloco, a gente tem a equipe, né, que são médicos, então a gente tem que saber onde a gente está, né, tem o respeito ao médico, porque ele lá é o maior, tem equipe técnica de enfermagem. Sim. Então, a gente precisa de ter alguns atributos que são mesmo, todas as pessoas têm, né? Que as coisas que ficam ali, passam ali, né? Então, é amor, gente. No trabalho, a gente vê como que a pessoa se desenvolve, se ela tem estrutura ou não para estar participando. É claro que a gente imagina, né, Rayane, que cada dia de serviço lá de uma doula, você sai de lá uma pessoa melhor do que você entrou, diante de tudo que você vive ali, né? Eu tento imaginar aqui, porque minha esposa teve filho recentemente, e eu fico pensando na importância do trabalho de vocês com as gestantes.
Você tem alguma história assim marcante para você compartilhar com a gente que tipo assim, no, aí depois disso você falou, não, realmente já valeu a pena todo o esforço que eu fiz para estar aqui. Tem alguma que você lembra assim, que você fala, não, esse dia valeu tudo a pena? Tem várias, né? Porque cada momento é um flash, né? Que a gente brinca muito, né? Tem várias, mas houve uma de uma menina que chegou com a irmã e muito nervosa, não era da cidade, porque a gente tem que lembrar que Sete Lagoas recebe as gestantes da região toda, isso, né, gente? E é muita mãe, né? É muita, sabe? Ali a gente, os médicos ali também fazem milagres, é um trabalho muito bonito, salvam vidas, salvam crianças, salvam mães. Que é importante a gente ressaltar, porque às vezes quando acontece uma coisa ruim, todo mundo fica de cima mostrando, mas tem um lado muito lindo, um lado de salvar vidas, de amor. Mas essa menina estava com muito medo, ela estava no cantinho, e a gente chega brincando, cada doula tem uma peculiaridade, assim, né? Sim. Umas mais alegres, outras, cada uma da sua forma, leva amor. Ela estava quietinha, estava chorando, estava nervosa. E eu comecei a conversar com ela, acalmá-la. E de repente, a irmã fazia um papel de mãe com ela. E eu falei, e sua mãe? Cadê ela, né? Aí ela falou assim, minha mãe morreu. E a mãe dela tinha morrido há um ano atrás, de câncer. E a irmã, ela não trabalhava, ela era menor, ela tinha 17 anos. A irmã tinha assumido isso, estava trabalhando também. Fazendo papel de mãe. Fazendo papel de mãe. Elas tinham uma casinha, o pai tinha abandonado elas, então era só as duas. Ela era mãe solteira porque ainda não tinha... Tinha um namorado, mas também era novo. E ela foi se afeiçoando e a gente parece que se envolve até mais, né? Nos casos assim. E no final ela já falava que eu era mãe dela, que eu era o anjo que estava ali para ajudá-la. Então foi uma história comovente, porque não tinha mãe, o pai abandonou, não deu apoio, estavam só as duas, né? Mãe solteira ali naquele momento também. Então, é uma carência. E no final nasceu um menino, a coisa mais linda, forte, saudável. Ela depois mandou contando algumas experiências com o bebezinho. Mas assim, você se comove com a história do outro, né? Assim como às vezes, quando acontece alguma coisa que a gente fica triste, mas assim, a maioria das vezes é somente alegria, né? Somente alegria, porque você pode ajudar. Elas te chamam de anjo. Que anjo que nós somos, né? Que anjo nós somos, né? A gente nada mais fez do que estar ali doando tempo, doando carinho, doando amor. Que não, que amor é de graça. Né? Amor é de graça. Nós todos podemos dar amor para uma pessoa que está precisando naquele momento, né? E é verdade. Nos trabalhos que você desenvolve, Rayane, a recompensa, além dos sorrisos, né? O que te fortalece a cada dia, a cada trabalho? O que te move? É o que as meninas falam? Além do... Amor. Uhum. É amor. Não tem nada maior, não tem uma explicação certa para o que a gente recebe. O carinho, o afeto, aquele abraço sincero, é o que a gente recebe, é o amor que a gente recebe, que a gente dá e recebe também. Não tem nada mais gratificante que você dar um abraço e receber aquele abraço sincero, aquele obrigado por você estar aqui, obrigado por você ter vindo, obrigado por você ter trago esse alimento que eu não tinha o que comer. Eu já tive Natal, por exemplo, que família com 5 crianças lá no Cidade de Deus, que a gente entrou e foi dar um abraço, dar um Feliz Natal, fomos entregar a cesta e a senhora falou assim comigo, ô moça, Deus abençoe você, muito obrigado por você ter vindo, porque eu não tinha nem fubá para dar às crianças para comer. Então você vê que se você não tivesse ido, aquela família ia passar fome no Natal. Aquela família não ia ter o que comer naquele Natal. Então isso te faz
querer participar mais e querer abranger ainda mais a quantidade de famílias que você ajuda no próximo ano. Aquilo é um incentivo para você aumentar e tentar fazer ainda mais. Isso é muito importante. Além de tudo, Valdete, a possibilidade de se fazer novas amizades, né? Você aumenta o seu convívio com outras pessoas, a cada visita, a cada trabalho, e essa possibilidade de você aumentar o seu círculo de amizades também é uma coisa muito interessante, né? Que é muito relevante também, para além do bem que se faz, né? Com certeza. Eu, assim, muita gente me conhece. E eu conheço muita gente, né? Você tem alguma história bacana de que conheceu alguém fazendo trabalho voluntário, que você carrega essa amizade assim, do pessoal da igreja ou não? Eu tenho várias. Eu tenho uma que foi uma missionária que veio do Moçambique, né? E ela veio com o intuito mesmo, porque sabia que a nossa igreja era uma igreja que... A missionária é uma igreja que ajuda as pessoas. E ela exibiu um vídeo pra gente. E nesse vídeo ela mostrou a história do pessoal lá de Moçambique. E eu fiquei muito triste, porque nós mulheres, nós temos a nossa... Todo ser humano, né? Sua higiene, tudo, pessoal. E ela relatou pra gente que lá as mulheres lá não tinha nem absorvente. Quando ela falava assim, passando o vídeo, as lágrimas escorriam, porque eu também vim de uma família assim que morava na roça e passava por muitas necessidades. E quando ela falou, você mulher, você que tem a sua higiene, que você tem o seu colinos, tem o seu shampoo, o seu condicionador, o seu perfume, tem o absorvente, as mulheres lá não têm. As mulheres lá, elas não têm nada disso. Então, nós sensibilizamos a igreja e fizemos também cesta básica. E eu falei, eu pensei isso no meu coração, e eu vou correr, vou comprar isso, porque como que essas mulheres estão fazendo, né? Lógico, não pude comprar muito, mas comprei para estar ajudando. Então, essa história me marcou, sem conhecer essas mulheres, esse pessoal, essa história me marcou. E também já presenciei situações de famílias, como a Rayane falou, de você ir para levar a cesta básica para a pessoa e a pessoa virar em lágrimas e te falar, você está matando a fome de uma pessoa. Então, assim, Marcelo, eu tenho várias experiências. Tem boas, né? E também tem algumas tristes. E você sai dali e você fala, não, puxa vida, eu reclamo tanto, né? Eu sou rica. Se você analisar bem, nós somos ricos. Porque não tem faltado nada, mas tem gente que não tem nada. Então, são várias histórias mesmo. Eu tenho muitas amizades, porque o que eu posso fazer, está nas minhas condições, eu corro atrás, tento sensibilizar também as pessoas. E é isso, a amizade não se compra, se ganha. Na realidade, eu não comprei amizade com cesta básica, com uma visita, com um aconselho, né? Eu ganhei. A Tina tá balançando a cabeça. Tô ali, concordando. É isso mesmo, Tina? É isso mesmo. A gente faz... Ele se afastou tanto, né? A gente que sai dali, daquele meio, e eles te procuram, mandam foto das crianças, a gente acompanha. Na verdade, a gente gostaria até de ter mais, né? A gente ainda não tem um espaço para que a gente fizesse. A gente tem intenção de essas gestantes, antes de irem para o hospital, a gente está dando uma palestra, levando lá num espaço, se a gente tivesse. Para quê? Para acalmá-las, para mostrá-las que a mulher, toda mulher vai passar por aquele momento, mas que se a gente tiver um controle emocional, né, se ela souber a que ela está indo, né, ela vai mais forte, vai mais fortalecida, vai com mais coragem. Né? Então, a intenção nossa ainda é ter um espaço na qual a gente vai fazer os kits de roupinha, porque a gente também arruma roupinhas para doar, porque chegam muitas mulheres lá para fazer o parto que não tem roupinha. Já chegaram, às vezes, com alguma roupinha mofada. É mesmo? Como que a gente coloca numa criança com um biguinho lá, roupinha mofada? Nossa. Outros não têm uma cobertinha, gente, fazendo frio, não tem uma cobertinha para envolver a criança. Como que ela vai para a casa dela sem aquilo? Você fica imaginando, na sua casa você tem tudo, você tem coberta. Como que a criança vive nessa forma, né? Não é isso? Então, a intenção é essa, a gente também. A gente ainda não conseguiu, a gente vai ver uma outra forma depois. E ter mais voluntárias, ter uma equipe de costura,
né, de voluntárias também para a gente fazer roupinha, né? Ter o espaço para a gente treinar as meninas extra-hospital, porque o treinamento, na verdade, é dentro do hospital, sim, né? Controle emocional precisa ter demais, né? Já que eu vou passar uma tranquilidade para uma outra pessoa, eu tenho que ter esse controle emocional. Então, é isso. Eu estou aqui balangando que eu concordo com elas, né? Com tudo isso. A gente ganha muito mais em doar, né? Faz mais bem para a gente. E essas doulas que estão lá, gente, são nota 10 as meninas que trabalham. Elas saem, a maioria tem, são casadas, têm filhos, têm trabalho, elas deixam o trabalho e vão lá doar amor. É, né? Muito bacana. Daqui a pouquinho a gente volta para falar um pouco mais, né? Para você que quer fazer algum tipo de trabalho voluntário, o que, que você precisa saber, como é que é, a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Daqui a pouquinho, continue conosco. Estamos de volta com o programa Ponto de Vista na tela da sua TV Câmara pelo canal 60.2 e, segundo a definição das Nações Unidas, olha que interessante, o voluntário é o jovem ou adulto que, devido a seu interesse pessoal e ao seu espírito cívico, dedica parte do seu tempo, sem remuneração alguma, a diversas formas de atividades, organizadas ou não, de bem-estar social ou outro campus, ou seja, você leva, né, Raiane, o bem-estar social para a pessoa, alegria, e isso, como a gente já falou, que é até redundante falar, mas é bom a gente reforçar, para você que nos acompanha, despertar, né, para fazer alguma coisa, procurar algo próximo à sua casa, alguma organização, ou até a Raiane mesmo que faz trabalho voluntário de forma sozinha, né? Então, o que, que você falaria para essas pessoas, Raiane, que querem e não sabem como começar a fazer algum tipo de trabalho social? Primeiro, me procurem, porque eu sei o que fazer, eu tenho várias pessoas que precisam de ajuda. E, gente, vamos ajudar o próximo. Você tem condição, sim, de ajudar. Se você não tem condição financeira, você tem amor, carinho, um abraço. Isso tudo é muito válido. A maioria das vezes tem várias pessoas que não estão precisando de dinheiro, não estão precisando de um bem material, estão precisando de carinho. Então, vamos ajudar, vamos dividir o que a gente tem. Se você não tem muito, divida pouco. Vamos nos unir para fazer coisas maiores, para ajudar as pessoas que realmente precisam. Vamos fazer coisas boas, porque volta para a gente e faz tão bem para a gente. Faz muito bem para a gente. Então, compensa fazer, dividir um pouquinho do que você tem, do seu tempo, com pessoas que precisam, com pessoas que necessitam de um carinho, de um apoio. Você tocou num ponto bastante interessante, porque a gente vive hoje num mundo que a gente cada dia mais está acelerado, né? Com correria para resolver coisa de serviço, de casa. E em algumas situações, né, Valdete, as pessoas elas não precisam de alguma coisa material. Se você doar 10 minutos do seu tempo para ter uma conversa com alguém, para ter uma conversa com uma pessoa, eu falo isso porque outro dia a gente foi fazer a reportagem também na Vila Vicentina, só você estar lá conversando com os idosos, aquilo faz um bem, como a Raiane disse, melhor para nós do que para eles, e eles não precisam de nada, só de uma conversa. Então, de você dedicar o seu tempo, como a Raiane disse, você não precisa de dinheiro, você não precisa de nada, você precisa só de despender um pouco do seu tempo, né? E isso eu imagino que deve acontecer muito também nas visitas que vocês fazem lá em abrigos, essa coisa toda, né, Valdete? Com certeza. Não só sendo igreja, igual tem... Acontece muito de me procurar na minha casa também para pedir aconselhamento mesmo. E assim, você tem que se dispor, né? De verdade mesmo, com amor, se dispor. Porque você senta e deixa a pessoa falar. E bom, né? Depois, o que você vai falar para a pessoa? A pessoa foi ali e ela não pode sair da mesma forma que ela chegou. Ela tem que sair dali com pelo menos na mente dela. Tudo vai dar certo. É a mesma coisa, muita fala que tem, os mais antigos mesmo falam, a pessoa chega na sua casa com fome, ali você começa a orientar a pessoa, orienta, agora vai com Deus, Deus te abençoe, pronto, e aí? Mas a barriga da pessoa está com fome ainda, né? A pessoa, você não deu um alimento para a pessoa. Então, a pessoa ela tem que sair dali com uma solução. Então, realmente, você tem que se dispor, e porque as pessoas, elas precisam, como a Raiane falou. De repente não é de bens materiais, de repente nem é a cesta básica. De repente é ouvir de alguém que ela é importante, que ela vai vencer.
Então, isso é importante. Então, você que nos acompanha, que fica pensando, ah, eu tenho vontade de fazer serviço voluntário, eu falo isso porque eu estava conversando com alguns colegas aqui, ah, você faz algum serviço voluntário, você faz? Aí eu tenho vontade, mas nunca fiz, eu não sei fazer nada, por isso eu não faço serviço voluntário. Você não precisa ter habilidade, você não precisa ter dinheiro, só precisa de tempo, dedicar, administrar o seu tempo, a dedicar um pouco do seu tempo a alguém. Não é verdade? Verdade. Então, verdade. Isso, a partir desse momento, né, Tina, é escolher alguma coisa que te dê prazer, né, que você goste de fazer, que você se ache valorizada fazendo aquilo, que a partir daí você vai se envolver e ajudar as pessoas com aquilo que a gente já cansou de falar aqui, que é com o coração. Com o coração. Não é verdade? Então, o que, que as pessoas que acham assim, ah, eu não sei fazer nada, o que, que essa pessoa deve fazer, deve pensar, o que que... Qual que é a sua dica, Tina? Bom, eu acho que todo mundo sabe fazer algo, né? Uns sabem cozinhar, outros sabem lavar, né? Sim. Cada pessoa de uma forma. Então, talvez eu não consiga fazer esse trabalho que a gente faz lá dentro do hospital, né? Porque envolve muita coisa. Mas, talvez eu possa fazer uma roupinha. Talvez eu possa ser... eu sou uma costureira que eu posso dispor um tempinho, fazer um joguinho pro bebê. Né? Que tal? Talvez eu possa dar uma palavra para alguém. Porque o que as meninas falaram, né? Amor é de graça. É atenção, você pode disponibilizar um pouquinho só. Talvez 10 minutos, 15 minutos, você parar para ouvir alguém. Para ele, é muito. É muito. Para nós, talvez seja pouco, né? Irrisório. Mas para aquela pessoa, pode ser uma palavra que você falou muito. Então, gente, vamos nos unir, vamos procurar o trabalho voluntário, vamos doar nosso tempo, vamos doar amor, né? Solidariedade. Nesse mundo aí, né? As pessoas estão faltando isso. Talvez se as pessoas doarem mais amor, se forem mais solidárias, existam menos violência. Porque a gente tem muita violência. A violência nada mais é falta de amor, não é isso? Então vamos nos unir, vamos procurar um trabalho voluntário, vamos ajudar o próximo. Muito bacana. E quem quiser conhecer um pouco mais do trabalho das doulas, qual que é o canal de comunicação, como é que as pessoas fazem, até para ajudar de alguma forma, não sei, ou alguém que se interesse em ser uma doula? Bom, para quem se interessa ser doula, a gente tem uma equipe de treinamento, tá? Pode me procurar lá tem no hospital. Tem uma idade mínima, não? A gente... 18 anos é melhor, porque eu acho que uma pessoa novinha não tem... Não vou falar que não tem maturidade, porque tem muita gente nova que tem mais maturidade, talvez, do que um adulto, né? Vamos pôr uma idade aí acima de 18 anos, né? E também as maduras que tiverem disponibilidade. A gente está precisando de doulas no turno da noite. Aos sábados e domingo também a gente está precisando. O turno da noite é mais pesado, é um plantão de 7 horas, mas a gente vai treinar. Então, quem se interessar, a gente tem treinamento, pode ligar ou para mim, procurar a Glauce, Adriana. Lá no hospital também pode falar com as enfermeiras, ligar lá, elas vão passar o telefone, né? Vão passar o nosso telefone. E a gente está à disposição, precisando aí de ajuda, gente. Quer vamos deixar ajudar. Um telefone de contato? Que aí a gente coloca aqui no rodapé da TV. Qual não, que é o número? Meu celular é 98814-9492. Tem um fixo do meu escritório também, que aí pode ligar também. É o 3771-6297. 6297. Aí tem isso. Todas as informações sobre as doulas, que é um trabalho magnífico, a gente conversando, muita gente não sabe o que é, né? E é sempre bom a gente manter esse esclarecimento e esse canal aberto, né, Tina? Nossa, bom demais, porque às vezes as pessoas confundem a gente nesse trabalho lá dentro do hospital, chama a gente de doutora, chama a gente, acha que a gente é a técnica de enfermagem, né? E não, as doulas é um trabalho diferenciado. A doula não faz nenhum procedimento médico, ela não dá medicação, né? Ela dá somente suporte emocional, massagens, banho, um simples toque. Às vezes a pessoa não gosta de nada, quer você ir ali em pé, do lado. Esse é o trabalho da doula.
Tá? Então, para quem não conhece, tá sendo ótimo para a gente divulgar por causa disso, porque as pessoas confundem a gente, né? As doulas são aquelas mulheres que acompanham, que estão ali acariciando, passando a mão na cabecinha, entendeu? Esse é o trabalho da doula. Muito legal. Raiane, além da pessoa física, digamos assim, que você faz vários tipos de serviço voluntário, tem, você disse, do Viana de Carvalho, né? Da Fraternidade isso, Espírita Viana de isso. Carvalho. Você tem algum contato que você queira deixar? Alguém que queira, né? A partir desse momento, eu vou fazer alguma coisa, igual a Raiane faz vários tipos de serviço, pode procurar a Raiane, que ela vai te saber orientar. Tem algum canal de comunicação, alguma coisa que o pessoal pode procurar? Nós temos o Facebook do Viana de Carvalho, que é a Fraternidade Espírita Viana de Carvalho. Tem o meu Facebook também, que pode procurar, que lá a gente passa os telefones para as pessoas que quiserem entrar em contato, quiserem ajudar de alguma forma. Eu vou deixar também depois o endereço do Viana, que eu não trouxe. O endereço do Viana também, que se a pessoa quiser ir lá, deixar alguma doação, a gente faz campanha do quilo todo domingo. Então, se quiser deixar alguma doação de alimento, também pode deixar o meu Facebook, que é Raiane Reis. Pode me procurar, que eu estou buscando as doações onde a pessoa quiser deixar, eu vou e busco. E não para não, né? O ano todo tem campanha, vai arrecadando donativo para fazer. O porta-malas está sempre cheio de alguma coisa, a casa está sempre guardando alguma coisa, a gente não para. O Viana tem evento anual, são vários eventos, tem o Bazar Solidário, Campanha do Agasalho, a Festa do Dia das Crianças, a Festa Junina, as cestas básicas no final do ano, fora as cestas mensais. E fora o apoio que o Viana tem, é emocional, que ele vai na casa, conversa, vê a necessidade daquela pessoa, vê o que, é que ela precisa, vê se ela precisa de alguma coisa pessoal ou objeto também, ou alimento. Então, dá um suporte total para a família. Isso é muito importante. Muito legal. Valdete, lá na igreja, vocês fazem campanhas de divulgação para arrebanhar mais pessoas para o grupo, para fazer esse trabalho? Como que funciona lá? Lá, no caso, os cultos, né? Que é na terça-feira, 7:30 da noite, quinta-feira também, 7:30, e domingo, que é o culto da família, 7:30 da noite, que também está localizado na Rua Áurea Teixeira Rocha, né, o número 181, no bairro Verde Vale. Aí lá faz a divulgação, quem quiser se inserir no grupo de ajuda para... Para estar ajudando, pode ir num desses dias que vai, né, tá conversando com o pastor, vai ter gente lá para estar recebendo. Bacana. Recebendo com muito amor. Com muito amor, que é mais importante, né? Então, desculpa não falta, né, Raiane? Não. Né, Tino? Para não fazer alguma coisa, tem a Raiane que faz vários tipos de serviço, a Valdete com o pessoal da igreja, a Tina com as doulas lá no Nossa Senhora das Graças. Então, você que acompanha a programação da TV Câmara, que acompanha o programa Ponto de Vista, muita coisa tem para se fazer, sempre tem alguma coisa para se fazer, né? Falta um pouco de disposição, um pouquinho de tempo e principalmente vontade de ajudar ao próximo, que tem muita gente precisando. Eu queria que você falasse só, Raiane, para a gente terminar o programa, que você deixasse aí um recado, uma mensagem, o que, que você gostaria de falar? Eu queria convidar as pessoas a participar mais, a dividir mais, a ajudar mais, a serem mais humanas, mais solidárias com o próximo, a se sentir um pouco no lugar do outro. Imagine você passando por aquela situação financeira, imagine você passando por aquela doença, imagine você no lugar daquela pessoa que está precisando de alguma ajuda. Então, vamos ser um pouco mais humanos, eu acho que é isso que está faltando hoje. Ter um pouco mais de Deus, um pouco mais de amor no coração e dividir. Isso é muito importante, dividir carinho, afeto, amor, ajudar o próximo. Isso é muito importante. Quer acrescentar algo, Valdete, Tina? Solidariedade. Eu quero acrescentar a solidariedade, né? Talvez você está dentro de casa, não está fazendo nada, sentado, só naquele mundinho, né? Vamos levantar, vamos sair, vamos abraçar, vamos procurar alguém para ajudar, né? Tem tantos, não só a gente, né? Com os nossos trabalhos voluntários, mas tem tantos outros trabalhos voluntários que estão ao nosso alcance, né? Não posso dar dinheiro, eu dou carinho, eu dou atenção, eu peço alguém, né? Às vezes eu não consigo, mas eu posso pedir alguém para ajudar. Então vamos nos unir, né? Vamos ser mais solidários.
Vamos nos unir. Levante daí, então, e vá procurar algum trabalho voluntário para você ajudar seu próximo, seu vizinho, seu parente, seu amigo, quem quer que seja, né? O que não falta é gente para ser ajudado. Muito obrigado mais uma vez. Até a próxima semana. A gente volta com mais um programa Ponto de Vista. Até lá.